O Café Empresarial, realizado pela CISLO, Associação Empresarial de São Lourenço do Oeste, alcançou na manhã de hoje sua 34ª edição. Além de manter o seu intuito de valorizar os empreendedores e trocar experiências, o encontro de hoje também foi em alusão ao Dia da Mulher, celebrado nesta quarta-feira, dia 8. Já é um evento da CISLO já há muitos anos, né? Um evento que a gente traz aos empresários para que realmente venham e ouçam o case de algum outro empresário que teve sucesso no seu negócio, exatamente para motivar, né, para trazer uma... que normalmente um empresário se identifica com a história do outro, pela trajetória que teve, né, por os desafios que teve. Isso faz com que os empresários se motivem, até os que querem empreender também, a, né, começar o seu negócio, né, a ter um pouco mais de segurança e saber que é assim, se você tiver uma motivação, se tiver uma vontade, se você acreditar no seu negócio principalmente, isso vai dar certo, né? E hoje, principalmente esse evento alusivo ao Dia da Mulher. O case desta terça-feira foi apresentado pela empresária Flávia Pedersetti. O café hoje veio para ser sobre a minha história, contar um pouquinho da minha trajetória como comerciante, como empresária. Eu posso dizer que eu sou uma pessoa muito iluminada por Deus, sempre tive muita fé e acredito muito nisso. E uma pessoa assim que sempre batalhei muito, tive muita esperança, muita fé e muito foco naquilo que eu queria. E eu acho que isso que levou a dar certo. Flávia era professora, trabalhou também em APAES, mas encontrou no empreendedorismo sua vocação. Ela conta das dificuldades encontradas no início do seu negócio. Em alguns lugares que eu ia comprar, era determinado quantidade para se levar o produto. No mínimo, eu tinha que comprar 5 pares de brinco iguais, mas eu não tinha como vender 5 pares de brinco, porque eu ainda era muito pequena. Hoje, assim, com todas as lojas que a gente já tem uma demanda bem maior. Onde eu comprava 5 brincos, hoje eu compro 100, 150. Então, assim, mudou muito a minha história. Porque hoje eu tenho poder de compras, porque eu tenho mais empresas, tenho mais lojas vendendo. Ela comenta a importância de um momento como esse, oferecido no Café Empresarial. Algumas pessoas se inspiram na minha história ou na história de qualquer empresário que vem aqui e que vai contar um pouquinho. Então eu acho assim, ó, que tudo que tu faz com muito amor, muita determinação e foco, eu sempre acreditei muito que ia dar certo. A minha família não acreditava em mim. E às vezes me diziam, meu Deus, ela é louca. Eu falei, eu vou fazer, eu vou fazer. Eu fazia, eu nunca tive medo. O medo não faz parte da minha trajetória como empreendedora.